Gente, depois de 8 meses, chegou a hora da gente retocar esse cabelo aqui. A Lili tava com uma proposta diferente de escurecer, mas depois a gente conversar bastante e entender as necessidades. Ela não mora em Curitiba, ela vem até aqui. A gente vai aproximar essas mechas maravilhosas da raiz dela. Bora lá? Pronta? Mechas bem tradicionais, tá, gente? Eriçadinhas. E aí agora a gente vai aproximar elas da raiz. Lembrando que já tá loiro, então a gente não faz a descoloração onde já tá claro. Repetimos esse processo por todo o cabelo. Começar a esfumada de raiz, gente. Não deposita o produto. Já começa esfumando, tá? 1 a 2 centímetros pra gente dar profundidade e tirar qualquer marcação existente. Resultado finalizado, gente. Olha a profundidade dessa raiz. A mecha começa lá no crânio. E aí a gente tem essa cor maravilhosa no comprimento e pontas sem ring light.